Gervinho, la mette giù, Gervinho si gira, schizza per Florenzi, ole, ole, 2-0 per la Roma, al 13esimo Alessandro Florenzi, il raddoppio della Roma, dove va Florenzi, va via, dove va Florenzi? Em março de 2014, uma criança de 7 anos foi protegida por Neymar após invadir o campo. Já em outubro de 2012, Ronaldinho não conteve as emoções após lembrar da morte do seu padrasto. The pace of France getting blocked to the ball just like Ronaldo was there. And they stayed down. Mark Tattenberg saw nothing wrong and France play on. And now Fernando Santos is telling his players from down in the technical area there, you can see him put it out. There were 17 players in that first game, 15 of whom were involved. Só quer saber de bagunça. Também, olha que cara de moleque. A seleção era a grande atração para a Tanzânia. Mexeu com ele, disse que ele estava gordinho. Michel Bastos falou, toca aqui. Isso, muito bem. Agora você. Toca aqui de novo, deixa que eu toco sozinho. Mas a grande amizade foi com o Luiz Fabiano. Viraram parceiros. O menino bobeava, o artilheiro provocava. Até o momento em que ele ficou bravo. Olha aqui, eu vi que foi você. Não adianta ficar disfarçando, não. Eu vi. E seguiu na brincadeira com o melhor amigo dele. Até que um melhor amigo, como é comum nas brincadeiras de meninos, imobilizou o outro. O Fabuloso teve que fazer isso diversas vezes. Quem vai brigar com uma criatura de um sorriso gostoso desses? Não dá vontade de apertar essas bochechas? Faz isso por nós, Luiz Fabiano. Aperta em nosso nome. France crowd, including his wife Victoria and his sister Joanna. Beckham, a champion in four different countries. Що ж, бажаю вам наснаги і в подальших матчах з Люксембургом. Студія.
Toc, toc, toc. Ele que fale primeiro. É uma rivalidade linda. E o Messi, ela perguntou se ele tá com saudade da Espanha, né? De ter o Cristiano mais perto. Porque a gente dividiu o palco por vários anos. Os mesmos dois caras estarem no mesmo palco toda hora. Então, e não é fácil. E a gente tem uma boa relação. A gente ainda não... A gente não jogou juntos ainda, mas espero que a gente... Neymar, a Barcelona, a Brazil, gives Brazil their first ever Olympic gold medal. Such delight, sheer joy. Provisoirement arrêté, messieurs. Voilà, monsieur Franck Schneider qui à la 9e minute. Lowry for Sunderland against Chelsea against Asmir Begovic. It's so special, and because it's joint goal of the month, we've put the graphics on it. He gives Asmir Begovic the eyes, Begovic goes that way, and Bradley goes straight down. He's not been able to.